De acordo com o Código Nacional de Trânsito, dirigir com carteira de habilitação vencida é considerada infração gravíssima. O condutor recebe 7 pontos na carteira, multa no valor de R$ 191,54 e tem o veículo retido. No primeiro semestre deste ano, 635 motoristas foram flagrados dirigindo com habilitação vencida. Em muitos casos, os condutores haviam esquecido de renovar o documento. Mas o Departamento Estadual de Trânsito tem tomado providências para facilitar a vida dos motoristas. Cerca de 10 mil motoristas renovaram a carteira de habilitação este ano aqui no Maranhão. Esse número é cerca de 25% maior do que o registrado no mesmo período de 2014, quando cerca de 7.700 motoristas renovaram o documento. O crescimento desse número é reflexo da nova estratégia utilizada pelo DETRAN, que avisa antecipadamente sobre o vencimento da CNH. Além disso, a desburocratização do serviço também ajuda na hora da renovação. Fernanda procurou um posto do DETRAN e aprovou a simplicidade do processo. Percebi que não era difícil, né? Precisava só da carteira de identidade, se quisesse o CPF também. E aí não precisa pegar fila, pegar marcação de horário, senha. O DETRAN disponibiliza postos de atendimento na sede da Vila Palmeira, no shopping do automóvel, posto do Maiobão na estrada de Ribamar, além dos Vivas da Praia Grande, João Paulo e Jaracati, e as Siretrans espalhadas pelo interior do estado. E já que o Departamento Estadual de Trânsito vem apostando na comodidade, enviando os documentos para as residências dos motoristas, é importante que o endereço esteja sempre atualizado. Para que não passe despercebido essa informação que o DETRAN está fazendo, ou seja, avisando o condutor do vencimento da sua carteira. E também para qualquer outra eventualidade que houver, ele com o endereço atualizado, o DETRAN pode informar qualquer problema que houver com o seu prontuário.